Aí os guri aqui na mata, aqui atrás do barulho do bicho de novo aí, ó. Os guri dizendo que eu tô louco. Aí. Puta, tolei meus pés. Ah, verdade. Parece até um lobisomem o bicho. Um pouco mais ataca nós aí, guerreiro. Olha os guri no meio da mata lá. Só que escutou o nosso barulho e parou. Barulho estranho. Ali tem um guerreiro, ali tem 23 aí. 4 na real. Hã? Não entendi. Espera, vamos escutar, vamos escutar. Aí, tô aqui embaixo de casa, aqui no meio da mata. Escutou o nosso barulho e parou. Olha os guritão lá. O telefone é meio ruim a câmera. Parece até um lobisomem, cara, vai se fuder. Tô aqui, meu. Tô de pé descalço, meu chinelo tá ruim. Ô meu, viste o barulho, cara? Para aí, caralho.